É agora que você vai renovar o seu visual aqui na Push Cabelo Estética. Lavagem, anti-resíduo, mais hidratação, mais escova com os produtos que eu ainda ganho shampoo. É isso, Robson? Exatamente. Você faz todos esses serviços que antes era a partir de R$134 e só essa semana por R$99. R$99, tudo isso. Ah, todo mundo vai adorar, não é verdade? Com certeza. Ganhar um shampoo próprio pro seu cabelo é fantástico. E além dessa promoção, ainda tem outra, mas é exclusivo para você que viu aqui na Rede TV Shop, vai ganhar uma nutrição, é isso? Isso mesmo, você que está vendo aí, ligando aqui, agendando um horário, você ganha uma nutrição. Tá certo, você quer ficar linda, então corre aqui na Push Cabelo Estética e não atende só mulher, atende homem também, né? Isso mesmo, unissex, homem e mulher. Tá certo, horário de atendimento? Tá às 8 da manhã às 20 horas da noite. Tá certo, a gente tá aqui na Joaquim da Silva Marta. 1460. E o telefone? 3204-8628. Push Cabelo e Estética. É fantástico. Vem pra cá. Vem conferir.